Amigos, sejam todos bem-vindos. Sou Yanara Rodrigues e esse é o canal Fênix de Informação. Primeiramente, peço desculpas a vocês pela voz estar ruim, tendo em vista que eu estou passando por uma gripe muito forte, mas a informação não pode parar. Sigamos! Hoje vamos falar se o aposentado do INSS tem direito ao Auxílio Brasil. A aposentadoria é um benefício previdenciário cedido após anos de contribuições mensais. Enquanto o Auxílio Brasil é um programa assistencial para pessoas de baixa renda. Mas será que é possível recebê-los simultaneamente? Não há legislação que proíba os aposentados de receberem o Auxílio Brasil, o antigo Bolsa Família. Porém, para recebê-lo é preciso atender às regras do programa, isto é, Descrição no CAD único e renda mensal familiar per capita de R$ 105,00, extrema pobreza e R$ 210,00, pobreza. Famílias em situação de pobreza só têm direito ao Auxílio Brasil se forem compostas por gestantes, mães que amamentem, crianças, adolescentes ou jovens de até 21 anos incompletos. Quem está inscrito no CAD Único fica automaticamente na lista de espera. E aqueles que ainda não possuem inscrições devem comparecer a uma unidade do CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, mais próximo de sua casa, apresentar o CPF ou título de eleitor e um documento de identificação dos familiares. Se o aposentado preencher todos os requisitos para concessão do Auxílio Brasil, o mesmo poderá, simultaneamente, receber o benefício da aposentadoria e o Auxílio Brasil. Se você gostou desse conteúdo, inscreva-se, dê o um like, comente e compartilhe. Deus abençoe a todos. Grande abraço da família do professor Walter Júnior.